No ar, Polícia Militar em QAP. A informação pontual, agora. Ouça agora, Polícia Militar em QAP. As ocorrências registradas no período de 19 horas do dia 11 até as 7 horas do dia 12 de janeiro de 2016, terça-feira. Veículo recuperado apresentado na Delegacia Especializada em Roubos e Furtos, motocicleta Yamaha YBR-150, Phaser, de cor preta e placa NPA 2231 com restrição de roubo, abandonada na Rua Blue, bairro Alvorada. O veículo foi entregue ao proprietário Marcelo Vieira Barreiros, de 30 anos, por policiais militares da 10ª SICOM. Veículo roubado, recuperado, entregue ao proprietário, uma Honda XRE300, cor vermelha, placa NOY6953, roubada e abandonada na Rua Linhares, bairro Zumbi dos Palmares. A mesma foi entregue ao proprietário Osias Marinho Duarte, por policiais militares da 20ª SICOM. Tráfico de entorpecentes flagrante no 9º DIP. Dois infratores foram detidos no beco Travessa Roraima, bairro São José Operário, em posse de 1,5 kg de entorpecentes e porções de maconha e também de médias de maconha tipo skunk. Um aparelho celular também foi apreendido e R$ 212 em espécie. Os infratores foram detidos por policiais da ROCAM e conduzidos para o 9º DIP. Rouba transeunte flagrante no 15º DIP. Dois infratores foram detidos na Avenida Samaúma, bairro Nova Cidade, após efetuar roubo de um aparelho celular, marca Sony, cor branca, recuperado por policiais militares da 15ª SICOM. O mesmo foi conduzido para o 15º DIP. Receptação, veículo recuperado flagrante no 15º DIP. Maílson Nascimento Amaral, 22 anos, foi detido na Rua da Ilusão, bairro Colônia, Terra Nova, conduzindo a motocicleta CG-125 FAN de placa JXI-2152, que estava com restrição de roubo. O mesmo foi conduzido para o 15º DIP. Ele foi detido por policiais militares da 18ª SICOM. Veículo roubado, recuperado, apresentado na Delegacia Especializada em Roubos e Furto de Veículos, um Chevrolet Onix, cor prata, placa OAO-8134, roubado e abandonado na Rua Tricolor, bairro Cidade de Deus. O veículo foi entregue ao proprietário Adrian Adan de Souza, de 28 anos, por policiais militares da 13ª SICOM. Tráfico de entorpecentes, flagrante no 9º DIP. Massami da Silva Lima, 20 anos, detido na Rua Flávio Costa, bairro Coroado, em posse de 5 porções de entorpecentes. O mesmo foi conduzido para o 9º DIP por policiais militares da 25ª SICOM. Veículo roubado, recuperado e apresentado no 13º DIP. Uma Honda NXR160 Bros, placa PHA-9381, roubada e abandonada na Rua Ney Chamorra, bairro Cidade de Deus. A motocicleta foi entregue ao proprietário José Batista de Castro, de 53 anos, por policiais militares da Companhia Interativa Comunitária. Primeira e 24ª segunda tiveram um casal armado na zona sul de Manaus. O casal estava realizando assaltos a um coletivo. Maximiliano Paiva de Oliveira, de 20 anos, acompanhado de uma menor de 17 anos, foram detidos por policiais da 1ª e 24ª SICOM. Com os mesmos, foram encontrados um revólver calibre 32, dois cordões de cor dourada, três celulares e um relógio, supostamente resultado de furtos realizados em coletivos. Ainda R$ 52,00 em espécie. Os mesmos foram flagranteados no 12º DIP pelo crime de roubo. Com informações da Diretoria de Comunicação Social da Polícia Militar do Amazonas. Essas e outras informações você encontra em nossas mídias sociais. facebook.com/PM Amazonas, twitter.com/PM Amazonas, www.pm.am.gov.br, www.blogdapmam.blogspot.com.br, www.youtube.com/PM Amazonas. Polícia Militar do Amazonas.